Bem-vinda, mas o dia de fogueiro, né? Já é o décimo, vamos ver se hoje vai dar bom cena, né? Porque o nono já deu bom, né? Apareceu vários caminhões aqui, abre. Apareceu aquela scanner vermelha. Ainda jogou certo pra mim ainda. Apareceu os guri da MR Trans, né? Rodrigo. A escolha nova. Acabei de perder uma cena da MR Trans passando, cara. Porra, na carreta branca no conjunto vermelho. Não sei de quem que é essa carreta, mas. Sei que eu perdi a cena, né? Tamo aí, a BR tá um pouquinho parada, né? Mas nem tanto. Lá tá o forte. E aí tá bem, ó. Só guardada nas naves. See it all. I got all my cards and munchies.
All my friends are toxic, ambitionless, so rude and always negative. I need new friends, but it's not that quick and easy. Oh, I'm drowning like me. I'm better off all by myself, though I'm feeling kinda empty without somebody else. So I hear you crying out for help, but you never showed for me when I was ringing your cell phone. No, you don't know how it feels to be alone, baby. Oh, I'll make you know, I'll make you know. It up a bit, counting my hours and knocking on wood, avoiding my opposites, chewing on chocolate. Had a bit limited time, but I should be good for a minute. Don't want to admit it, I'm running on seconds, I'm rigid, I'm screwed. Don't know what to do, I'm thinking of you. I'm drinking the bottles and bottles of booze. I'm better off all by myself, though I'm feeling kinda empty without somebody else. So I hear you crying out for help, but you never showed for me when I was ringing your cell phone. No, you don't know how it feels to be alone, baby. Oh, I'll make you know, I'll make you know. I fell into your river, that's where you told me lies. You said that I'd feel better, but this is where good guys die. You took my pride away, but cannot take my life. I'll find another way out, but now you're taking my life. Don't you see how I'm better off all by myself, though I'm feeling kinda empty without somebody else. So I hear you crying out for help, but you never showed for me when I was ringing your cell phone. No, you don't know how it feels to be alone, baby. Oh, I'll make you know, I'll make you know. So I hear you crying out for help, but you never showed for me when I was ringing your cell phone. No, you don't know how it feels to be alone, baby. Oh, I'll make you know, I'll make you know. Thank you.
segue no Instagram. Força Tática PNESP 190. Estude, estude até você poder botar um destrutivo, uma arma e dizer assim: mão na cabeça e no corpo. De muito pra dar orgulho ao seu pai. Na Rocan nós somos brabos, 300 por hora bate um coração. Por fora suave, calmo, cavalo de aço é minha paixão. Não vim por dinheiro, mas sim por amor. Toco no asfalto, na terra, no barro, piloto na chuva, no frio, no calor. Fracassar não é cair, é recusar-se a levantar. Não tenta bater de frente, você não vai aguentar. Mas se for pra cair, vou cair atirando e já vou avisando, me levanto mais forte. Quer tentar fugir, só tenta. Com a roca não tem pinote. Imagino polícia de folga, de repente encosta o motoca. Se é cidadão eu não sei, mas é na abordagem que nós desenrola. Pedi pra parar, ele acelerou e a mão na cintura já foi colocando. Já pensou numa vacilada que eu dou esse mano já vira tirando? Eu não vou pagar pra ver. E você o que faria? Lutaria pra sobreviver? Ou ficava com medo da mídia? Polícia atacou o trabalhador. Vem te olhar nas ideias do mano. Só porque porta uma arma do poder fica abusando. Vacilão fala o que quer. É, gosta de julgar. Mas adivinha pra quem eles ligam? Quando as coisas começam a apertar, vocês podem me atirar aos lobos. Nasci preparado pra guerra, minha vida é uma eterna batalha. Voltarei liderando a alcateia. Estamos na rua, Jesus é meu guia. Se liga na fita e nunca se esqueça. Eu tô sempre ligado pra cima e pra baixo. Tem a força, guerreiro, levanta a cabeça. Na internet, paga de pá, criticando policial. Na nossa frente é filho de crente, trabalhador, profissional. É foda, né, John? Reality show, delinquentes, vagabundos. Falar mal da polícia por fama, pra mim é o fim do mundo. É, fala, fala mal, mas na TV isso não passa, né, filho da... Depois grava videozinho com cara de puta pedindo desculpa. Diz que é favela, que é correria. Assaltaram um mano na porta da firma. Vocês não respeitam nem a própria família. E depois vem querer passar visão de crio. Polícia abordou um motorista com documento todo atrasado. Foi acusado de racista por fazer o seu trabalho. E na favela em troca de tiro, bandido nem olha pra onde atire. Porque é a polícia que erra o tiro, acertando o filho da dona Maria. A hipocrisia da mídia manipula a população. Você não pensa, você não existe, você só assiste, você é vacilão. Na Rocan nós somos brabo, 300 por hora bate o coração. Por fora suave, calmo, cavalo de aço é minha paixão. Não vim por dinheiro, mas sim por amor. Toco no asfalto, na terra, no barro, piloto na chuva, no frio, no calor. Criança pobre da periferia, sem roupa de marca, com tênis rasgado. Não tinha dinheiro pra comprar brinquedos. Às vezes pegava emprestado na juventude, recusou várias drogas, evitando o caminho do mal. Lembrando os conselhos dos pais, queria ser policial. Saiu cedo para trabalhar, passando mal sufoco, terminou os estudos. Se orgulhou da sua trajetória, depois que passou no concurso. E agora olha como ele tá, vagabundo. Quando desvia o olhar, abaixa a cabeça, Rocan tá passando, cuidado pra não infartar. Mano, a cabeça de costas pra mim, se reagir vai ser muito pior. Se for cidadão, se torna um amigo. Pra cadeia sem dó, olhar de psico, ladrão logo treme. Nem adianta fazer oração, não mente pra mim, falando que é crente. Quem era Jesus na Bíblia então? Nessa vida existe dois caminhos, só passo um dos dois escolher. No caminho certo você me encontra, no errado eu encontro você. Não quero menos pesos nas costas, mas sem minhas pernas fortes, vivo na realidade, tô fora dos holofortes. O diabo me viu de cabeça baixa, achou que tinha me vencido. Até eu dizer amém, porque Jesus Cristo é comigo. Mas tem gente que é foda, não nos valoriza não. Os protegemos todo dia e fala que é obrigação. Minha obrigação é chegar vivo na minha casa, abraçar minha família que me espera no portão. Na Rocan nós somos brabo, 300 por hora bate o coração. Por fora suave, calmo, cavalo de aço é minha paixão. Não vim por dinheiro, mas sim por amor. Toco no asfalto, na terra, no barro, piloto na chuva, no frio, no calor. Fala aí, ó. Aí, aí. Aí sim, hein. Chama no giro. I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come on, honestly, it's true, but the world is...
RD, Baggio Suspensões, RK Transportes e Central Películas. Especial Arrancadão de Caminhão, Arroio do Silva, 2020. Chegando lá de leposta aquela fotinha em cima do foguete onde a água colorida caiu na rede, é comentário com suas tias. Eu que vim no baile de tag e de camisa. É bailão, bailão, é bailão, bailão. O Lelê conduz o bicho, o brother fatia camão. É bailão, bailão, é bailão, bailão. Só pra não perder o instinto, meu caninho faz canção então. É bailão, bailão, é bailão, bailão. O Lelê conduz o bicho, o brother fatia camão. É bailão, bailão, é bailão, bailão. Só pra não perder o instinto, meu caninho faz canção então. Bololô, tom, tom. Bololô, tom, tom. Bololô, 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 tom, tom. Vai, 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 vai. Vai, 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 vai. DJ Chaveirinho, dale no distantã. Desintoquei da tag preta, dois escapos. Olha só, você tentando andar na linha e o desejo sempre te empurrando. Chaveiro G5 do Dudu Lodge, especial verão 2020. Eu posso ser feio, mas sou gostoso.
Down.
parceiro Riqueiro dançar. DJ Marley. Summertime, summertime, summertime.
fila de caminhão. Thank you.